Mas uma coisinha dessas pode rondar aquele valor. Tens ideia, não? O quê? Uma coisinha só para ter noção. Assessoria? Sim, fazer uma brincadeira dessas. Epá, o mais baixo que a gente conseguiu delas era o quê? 1500? 1400? Muito prefiro pagar-te a ti, desculpa, é uma força de expressão, percebes? Não, é, mas quer muito dinheiro mais, acho que... Mas é só um...